Olá pessoal, tudo bem? Eu confesso a vocês que eu achei que eu não ia fazer esse vídeo agora, mas infelizmente surgiu um rumor já tem uns 2 dias em Las Vegas com relação ao novo destino de Jimmy Garoppolo, Jimmy G, tá bom? Então nós vamos falar para vocês os 5 prováveis destinos que estão cotados em Las Vegas e eu vou dar também mais 2 destinos que eu acho que são rumores, mas eu acho que não vão acontecer, tá bom? Fica aí com o vídeo, dá um like no vídeo e vambora. Olá pessoal, tudo bem? Voltamos, vamos lá, vamos falar rapidamente sobre os 5 times mais cotados para destino de Jimmy Garoppolo. Sim, lá em Las Vegas o pessoal voltou a fazer essas apostas. É claro que o time mais cotado continua sendo que ele fica em São Francisco, então nós não vamos falar sobre isso. O 5º time mais cotado é o Houston Texans. O Houston Texans tem um general manager que já trabalhou no Patriots na época em que o Jimmy foi draftado, então ele está colocado como 5ª possibilidade, é uma possibilidade muito remota, bem baixa de probabilidade dele ir para lá, até porque o Houston não tem um time competitivo, então eu acho que é muito pouco provável. O 4º lugar é o Carolina Panthers, também um risco muito baixo, em torno de 9%, se não salvo engano, para que o Jimmy G possa ir para o Carolina Panthers. Acho pouco provável. O Carolina fez 2 trocas recentes para Sam Darnold e agora para Baker Mayfield. Não tem um timaço competitivo em que o Jimmy G poderia ir para esse time. Acho, inclusive, que o Jimmy é melhor que o Baker por vários motivos, principalmente em relação à sua personalidade e em relação a resultados, mas acho pouco provável por conta dessas condições mesmo do Carolina. Cowboys começou a ser bem cotado, principalmente por conta da lesão do Dak Prescott. Dak Prescott é um cara que é bom, mas ele está super valorizado, se é que você me entende. Jerry Jones pagou um pouco acima dele. Acho pouco provável também, porque é metade da temporada, mas seria um bom destino para ele, tá? Seria um bom destino. Ele é mais barato que o Dak, e ele é um QB experiente, embora tenha caiu muito o corpo de recebedores. Realmente o backup do Dak Prescott, Rush, não vai para lugar nenhum. O Cowboys, numa divisão que poderia ir para os playoffs, poderia ganhar a divisão, acho pouco provável que vá ser feita, mas seria um bom destino para ele, tá? O segundo mais cotado, quer dizer, o primeiro time mais cotado, né? O segundo time que não São Francisco é o Cleveland Browns, por conta da saída do Deshaun Watson. Então o Deshaun Watson saiu aí por 11 jogos, é um time muito bom, com bons recebedores, tem grande possibilidade de ir ao playoffs, com uma divisão pegada, divisão difícil, e o Jimmy G seria uma boa opção para esse ano ali, até o Deshaun Watson voltar, até porque ninguém sabe como o Deshaun Watson vai voltar após praticamente 2 anos de inatividade, né? Então vamos ver como é que vai se desdobrar. E o Jimmy G com certeza é melhor que o Brissett, embora o Brissett ganhe o primeiro jogo. A primeira opção é que ele fique em São Francisco como está até o momento. Já existem rumores e pressões para que de qualquer maneira se desfaça do Jimmy G, porque está tendo problemas de vestiário lá em São Francisco. Então essa pressão começou a subir, mas mesmo assim ainda chega em torno de 28% de probabilidade de que ele fique em São Francisco. Então essa é a primeira opção nas bolsas de Las Vegas. E agora, como eu falei para você que ficou até o final, agradeço, dê um like no vídeo, coloque aqui nos comentários para onde você acha que o Jimmy G vai ou vai ficar em São Francisco, tá? Por favor, se não der, dá pelo menos um oi para ganhar um pouquinho de relevância e dar uma ajuda para esse youtuber que está começando, esse canalzinho que ainda é um bebezinho. Então dá um like no vídeo, se inscreva no canal, por favor, para me ajudar. Então eu dou 2 aqui que são rumores. Um eu acho que é impossível, que é ir para o Jets. Acho que não vai para o Jets. O Zach Wilson já voltou a treinar essa semana. O pessoal, não, mas ele falou, cara, o Zach Wilson voltou a treinar, deve jogar já agora na semana 2, no máximo na semana 4. E ele tem o Joe Flacco. O Joe Flacco ganhou um Super Bowl. É um QB experiente e consegue manejar o time, sim. É um time que não está brigando pelo top nem da sua divisão, mas está brigando para melhoria. O Joe Flacco fará bem
não vejo grandes problemas. E o outro, que é um rumor que já veio crescendo, ficou no rumor ali, não está nem na bolsa de apostas, mas eu acho que seria muito bom para o time, é o New York Giants, também outro time de Nova York. Daniel Jones espalhou a farofa durante alguns anos, esse primeiro jogo jogou bem, não fez nada de excepcional, mas o Daniel Jones não capitaliza tudo que o Giants pode fazer com uma boa defesa, muito boa defesa, com melhores recebedores, uma linha ofensiva melhor. Então acho que faria até muito sentido para o Giants, já que eles não fizeram a opção do quinto ano com o Daniel Jones, não renovaram o contrato dele, ou seja, provavelmente para o ano que vem vai embora. É melhor ficar com o Jimmy G mesmo durante esses anos, porque o próximo draftado ainda fica um ano com o contrato, aquela coisa toda, e ele pode servir como ponte, seria uma boa opção para o Giants, mas ele não está nem cotado em Las Vegas, tá bom, gente? Era isso aí, muito obrigado. Quem não deu like no vídeo, dá um like no vídeo, tá bom? E até a próxima, se Deus quiser. Um abraço a todos.